E nesta oração, a oração sobre mim será sobre você. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, hoje eu me levanto no vale onde a minha vida estava caída. Hoje eu me posiciono como Ezequiel se posicionou diante do vale de ossos que estavam sequíssimos. Eu olho ao redor e vejo áreas da minha vida que pareciam sem esperança, sem movimento, sem resposta. Eu vejo sonhos que foram enterrados, promessas que pareciam esquecidas, bênçãos que pareciam impossível. Hoje, neste momento, eu ouço a voz de Deus me dizendo: profetiza. Onde havia morte, destruição e silêncio, hoje eu declaro vida, eu profetizo vida, eu decreto vida, eu libero vida sobre tudo que estava parado, porque o mesmo Deus que ressuscitou os ossos secos do vale, o mesmo Deus que soprou o Espírito Santo e fez um exército se levantar, esse mesmo Deus está agora comigo, e tudo que estava morto vai respirar, tudo que estava caído vai se levantar, tudo que estava silencioso vai clamar. Hoje é o dia da ressurreição da minha vida. Eu declaro vida sobre o espírito que estava apagado em mim. Eu declaro vida sobre o fogo que estava fraco dentro de mim. Eu decreto que a chama volta a queimar, que a paixão pela presença de Deus volta a arder. Eu decreto vida sobre a minha comunhão com o Espírito Santo que estava frio. Eu profetizo que o meu altar secreto volta a se acender, que a minha oração volta a ter poder. Eu declaro vida sobre a minha fé que estava enfraquecida, sobre a minha confiança que estava abalada. Tudo que o inimigo tentou matar no meu espírito, hoje recebe vida nova. Eu decreto que o meu espírito volta a adorar com liberdade, volta a clamar com intensidade, volta a buscar com sede. Eu decreto vida sobre a minha intimidade com Deus, que estava distante, sobre o meu desejo pela palavra, que estava apagado. Senhor, hoje eu recebo um fogo restaurador, eu recebo uma unção nova, eu recebo uma fome espiritual. O que estava morno se aquece, o que estava frio se acende, e o que estava morto ressuscita. Em nome de Jesus, hoje o meu espírito respira de novo. Eu declaro vida sobre minhas emoções cansadas. Eu decreto cura sobre o meu coração ferido, sobre as marcas que ficaram, sobre as dores que ainda doem. Eu declaro vida sobre a tristeza que se instalou, sobre a ansiedade que tomou espaço, sobre o medo que me paralisou. Eu profetizo alívio onde estava pesado, paz onde estava agitado, alegria onde estava vazio. Eu decreto vida sobre a minha alma que estava sufocado, sobre tudo que roubou o meu sorriso, a fé e a esperança. Eu decreto que as lágrimas que foram derramadas na dor se transformem em testemunho de vitória. Eu decreto vida sobre o luto que não terminou, sobre a mágoa que não sarou, sobre a decepção que não passou. Senhor, Tu és Deus que cura o coração quebrantado e enfaixa as feridas. Eu recebo cura emocional profunda. Eu recebo restauração da minha alma. Eu recebo alívio para o que estava pesado demais. O que estava preso dentro de mim é liberado. O que estava guardado em silêncio encontra expressão e cura. Hoje a minha alma respira novamente. Eu decreto vida sobre os meus pensamentos que estavam confusos. Eu decreto clareza onde havia névoa, onde havia só caos. Eu decreto vida sobre tudo que me trouxe medo
insegurança, dúvida e paralisia mental. Eu profetizo que a minha mente é liberada de toda opressão, de toda mentira, de todo peso. Eu decreto vida sobre a minha capacidade de decidir, de enxergar e de discernir. Senhor, eu recebo sabedoria do alto, recebo mente renovada, recebo pensamentos alinhados com a tua vontade. Eu decreto que toda fortaleza mental que o inimigo levantou é derrubado hoje. Eu decreto vida sobre os pensamentos repetitivos que me aprisionavam, sobre as mentiras que eu acreditei, sobre as vozes que me condenavam. Eu profetizo que a minha mente é transformada pela renovação do Espírito Santo. Eu recebo paz que excede todo entendimento. Eu recebo clareza para as decisões que preciso tomar. Eu recebo foco para aquilo que Deus está me mostrando. O que estava nublado se clareia, o que estava confuso se organiza e o que estava pesado se alivia. Hoje a minha mente respira novamente. Eu decreto vida sobre quem eu sou em Deus. Eu decreto que eu não sou o que o mundo disse. Eu não sou o que a rejeição definiu. Eu não sou o que o fracasso tentou me nomear. Eu sou filho, eu sou escolhido, eu sou amado, eu sou guardado. Eu decreto vida sobre a minha dignidade que foi atacada, sobre o meu valor que foi questionado. Eu profetizo que hoje eu me levanto sabendo quem eu sou, sabendo de onde eu vim e sabendo para onde eu vou. Eu não ando mais de cabeça curvado, eu caminho de cabeça erguida, porque o meu Deus me levantou. Eu decreto que toda palavra de inferioridade é cancelada, toda etiqueta falsa é removida, toda identidade errada é destruída. Eu decreto vida sobre a minha autoestima espiritual que foi roubada, sobre a confiança em mim mesmo que foi quebrada. Eu profetizo que eu não sou descartável, eu não sou insignificante, eu não sou um erro. Eu sou projeto de Deus, eu sou obra-prima na mão do Criador. Eu sou alguém que tem propósito, destino e valor. Senhor, eu recebo a revelação de quem eu sou em Ti. Eu me vejo como Tu me vês. Hoje a minha identidade respira novamente. Eu decreto vida sobre a minha casa. Eu decreto paz sobre o meu lar, unidade sobre a minha família, amor onde havia frieza. Eu declaro vida sobre o meu casamento que estava desgastado, sobre o meu relacionamento que estava fraco. Eu decreto vida sobre os meus filhos. Eu decreto proteção, direção e salvação. Nenhuma palavra maldita prevalece, nenhum plano do inimigo prospera. A minha família é do Senhor, a minha casa é terreno santo. Aqui o nome de Jesus reina. Eu decreto que as conversas que estavam difíceis se tornam possíveis, as brigas que estavam constantes cessam, o silêncio que estava instalado é quebrado. Eu declaro vida sobre vínculos familiares que foram rompidos, sobre feridas entre pais, filhos, entre irmãos, entre cônjuges. Senhor, derrame óleo sobre a minha família. Derrame o Espírito Santo, traz cura, perdão e recomeço. Eu decreto que onde havia divisão, há unidade. Onde havia mágoa, há perdão. Onde havia distância, há reaproximação. Senhor, entrega a minha família nas Tuas mãos. Eu confio que Tu és capaz de restaurar o que parecia destruído. Hoje a minha família respira novamente. Eu decreto vida
sobre meu trabalho que estava travado. Eu decreto abertura de portas que estavam fechadas, multiplicações onde havia escassez. Eu decreto vida sobre o meu celeiro, sobre minha profissão, sobre tudo aquilo que está ligado ao meu sustento. Eu profetizo que o que estava preso se salte, o que estava bloqueado se destrava e o que estava impedido comece a fluir. Senhor, Tu abres portas que ninguém fecha, prospera o trabalho das minhas mãos. Eu decreto vida sobre a minha provisão. Hoje eu creio, Deus é o meu provedor. Eu decreto que as dívidas que me sufocavam começam a diminuir. As contas que tiravam meu sono encontram a solução. Eu decreto vida sobre a oportunidade de trabalho que parecia impossível, sobre promoções que estavam distantes, sobre ideias que não saíam do papel. Eu profetizo que Deus abrirá caminhos no deserto financeiro, que fará brotar rios nos lugares mais secos da minha vida. Eu decreto que onde havia falta, haverá abundância. Onde havia aperto, há descanso. Onde havia desespero, há esperança. Senhor, hoje eu confio na Tua provisão. Eu sei que Tu cuidas de mim. Eu descanso na certeza que não me faltará o necessário. Hoje as minhas finanças respiram novamente. Eu decreto vida sobre o meu corpo que estava cansado. Eu decreto cura sobre os meus ossos, sobre os meus músculos, sobre cada órgão meu. Eu profetizo saúde, eu profetizo força, eu profetizo restauração física. Eu declaro vida sobre a minha mente que estava sobrecarregada, sobre a minha saúde emocional que estava fragilizada. Senhor, Tu és Deus que sara, Tu és Deus que restaura e hoje eu recebo essa cura. Eu decreto que toda enfermidade que tentou se instalar no meu corpo é expulso em nome de Jesus. Eu decreto vida sobre as dores que não passavam, sobre o cansaço físico que não ia embora, sobre o desânimo que me dominava. Eu profetizo que o meu corpo é fortalecido, a minha saúde é renovada, que a minha vitalidade volte agora, em nome de Jesus. Eu decreto que eu durmo bem, que eu acordo bem, eu tenho energia para viver o que Deus tem para mim. Senhor, o meu corpo é templo do Espírito Santo. Eu cuido dele, eu honro ele, eu recebo cura e restauração dele. Hoje a minha saúde respira novamente. Eu declaro vida sobre o meu chamado que tinha se apagado. Eu decreto que os dons que Deus colocou em mim volte a operar. Eu declaro vida sobre os sonhos que estavam engavetados, sobre os projetos que estavam parados. Eu profetizo novamente, eu profetizo direção, eu profetizo clareza. Eu declaro vida sobre o meu futuro, sobre o meu destino profético, sobre tudo que Deus preparou para mim. Eu não vou morrer sem que se cumpra o que Deus me chamou para fazer. Eu vou terminar a minha corrida, eu vou completar a minha missão. Eu decreto que as visões que Deus me deu volte a queimar dentro de mim. O propósito que parecia apagado volte a brilhar. Eu decreto vida sobre a coragem que eu perdi, sobre a ousadia que me foi roubada, sobre a confiança no chamado que foi abalado. Eu profetizo que Deus abre portas para que eu venha cumprir o que Ele mandou eu fazer. Ele provê os recursos, Ele traz as pessoas certas, Ele move montanhas a meu favor. Eu decreto que o que Ele plantou em mim não vai morrer. O que Ele iniciou, Ele vai completar. Senhor, eu me rendo ao Teu propósito. Eu digo sim ao Teu chamado. Eu caminho para onde Tu me mandas ir. Hoje, o meu propósito respira novamente. Eu decreto vida sobre as minhas conexões que estavam quebradas,
Eu decreto restauração sobre amizades que se perderam, sobre laços que foram cortados. Eu declaro vida sobre as pessoas que caminham comigo, sobre as alianças que Deus formou. Eu profetizo proteção sobre cada relacionamento que é de Deus e rompimento de toda conexão que não é. Senhor, ensina-me a amar bem, ensina-me a perdoar, ensina-me a caminhar em unidade. Eu decreto que Deus traz para perto de mim as pessoas certas, as alianças verdadeiras, as amizades que edificam. Eu decreto vida sobre relacionamentos que foram feridos por mal entendidos, por palavras duras, por distância. Eu profetizo reconciliação onde é possível. Eu profetizo libertação onde é necessário. Eu profetizo sabedoria para discernir. Eu decreto que eu não caminho sozinho. Deus coloca ao meu lado pessoas que me fortalecem, que me apoiam, que caminham na mesma direção. Senhor, eu peço relacionamentos saudáveis, verdadeiros e que glorifiquem o Teu nome. Hoje, os meus relacionamentos respiram novamente. Eu declaro vida sobre portas que Deus quer abrir na minha vida. Eu decreto que caminhos que estavam trancados se abram agora. Eu decreto vida sobre oportunidades que estavam escondidas, sobre bênçãos que estavam presas. Eu profetizo que tudo que estava travado no mundo espiritual se mova. Senhor, Tu abres o que ninguém fecha, e o que Tu abres, ninguém pode impedir. Eu decreto que portas de favor se abrem, portas de provisão se abrem, portas de conexão se abrem. Eu declaro vida sobre projetos que não saiam do lugar, sobre situações que pareciam sem saída, sobre impossibilidades que me cercavam. Eu profetizo que Deus abre caminho onde não havia caminho. Ele faz o impossível acontecer. Eu decreto que eu não fico parado esperando, eu avanço, eu me movimento, eu atravesso as portas que Deus abre agora. Senhor, eu confio no Teu tempo, eu confio na Tua direção, eu confio que toda porta certa se abre no momento certo. Hoje, as portas da minha vida respiram novamente. Eu decreto vida sobre as promessas que Deus fez que ainda não se cumpriram. Eu decreto que nenhuma palavra do Senhor cairá por terra. Eu decreto vida sobre a minha herança espiritual, sobre tudo que o céu liberou ao meu respeito. Eu decreto vida sobre a minha fé, pois aquilo que Deus prometeu, Deus cumpre. O que Deus decretou, Deus realiza. Eu não vou desistir, eu não vou recuar, eu vou crer até ver. Eu decreto que as promessas que pareciam atrasadas estão a caminho. As bênçãos que pareciam esquecidas estão sendo preparadas. Eu declaro vida sobre cada palavra profética que foi liberada sobre mim, sobre cada sonho que Deus colocou no meu coração. Eu profetizo que o tempo de Deus é perfeito. O que Ele prometeu no tempo certo se cumprirá. Eu decreto que eu permaneça firme na fé, esperando com paciência, confiando com certeza. Senhor, eu sei que Tu não és homem para mentir. O que saiu da Tua boca se cumprirá na minha vida. Hoje as promessas de Deus sobre mim respiram novamente. Senhor, assim como o vale de Ezequiel, o Teu Espírito sopra sobre mim agora, traz vida onde havia morte, traz força onde havia fraqueza, traz esperança onde havia desespero. Eu me levanto, eu me posiciono, eu declaro vida, e tudo que eu declarar alinhado com a Tua palavra, o Senhor fará acontecer. Hoje não é mais o dia da morte, hoje é o dia de ressurreição. Hoje é dia de renovo, hoje eu vivo de novo, hoje eu decreto que tudo que estava seco volta a ter vida, em nome de Jesus.